Mágico! O lápis tão mágico. Era uma vez um lápis mágico que fazia muitos desenhos. Desenhou um carro voador. Desenhou o dinossauro que lançava chamas. Ele queria ser amigo de todos. Até ajudava as pessoas a acender lareiras e fogueiras. O lápis viu um menino viciado nos jogos de computador. Então desenhou um parque para as crianças poderem ir para a rua brincar juntas. Também desenhou um elefante mágico que pesava mais de 100 baleias. E podia fazer tudo o que quisesse. Por exemplo, aprender o abecedário em um segundo. O elefante era professor e partilhava a sua sabedoria com as crianças. O lápis viu um ratinho que vivia numa gaiola. Mas sonhava ser livre. Então desenhou uma saída para ele fugir. E depois apagou todas as jaulas do mundo para libertar os animais. E desenhou a carne, que tem o sabor da carne, mas não é de nenhum ser. Apagou o lixo e as coisas que poluem o ambiente. Apagou os fogos das florestas. Apagou os bandidos. E todas as maldades do mundo. Apagou a raiva. Apagou o medo do escuro, dos espíritos e todos os outros medos. Apagou os palavrões. Apagou a guerra. Apagou o Covid e as doenças do mundo inteiro. Desenhou a comida para que ninguém passasse fome. E trouxe água para todas as pessoas. E desenhou a vida infinita. Tinha muitas saudades da minha prima e o lápis trouxe-a para perto de mim. Criou uma casa para eu viver com os meus amigos, até à morte. Desenhou um portal para dar abraço às crianças do mundo. Depois de tantos desenhos, o lápis já estava cansado, mas teve uma ideia. Desenhou um barco e deixou-se embalar pelo mar.